da fonte, da mandando as próprias pés. Vai, vai com o pé. Vai. Tá. Fica de pé, não tem tanto no boxe. Quando eu aqui dela, até lá, para mostrar, vai se dar o que é mesmo tudo. Que é mesmo tudo do corpo aqui. E a não está tanto que tá com a mão chegando aqui nessa. Pau, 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 pau. Não está tanto que tá com a mão chegando. Thank you.